Thank you.
Deu uma acordei 7 horas. Quem foi acordar 3 horas, gente? Eu acordei. Eu acordei toda pulsa. Dormi que nem pedra. Ela já falou. Falou o quê? Tinha pra desligar o telefone, olha atrás. Microfone. Bom dia, pessoal. Eu preciso que vocês desliguem os microfones para poder iniciar. Ok. Miraílson Ferreira ainda está com o microfone habilitado. Pronto. Cerimônia de colação de grau da Universidade Estadual de Feira de Santana, autorizada pela portaria 86 de 30 de abril de 2020, que autoriza a colação de grau em gabinete por meio de ferramentas ou plataformas digitais, em caráter excepcional, e enquanto durar a emergência de saúde pública nos termos do decreto estadual número 19.529, de 16 de março de 2020. A Universidade Estadual de Feira de Santana tem a honra de iniciar, aos 10 dias do mês de julho de 2020, a cerimônia de colação de grau, nos termos da Portaria 86, de 30 de abril de 2020, dos cursos de Licenciatura em Letras Vernáculas e Música, turmas 2019.2. Pedimos a todos os participantes desta solenidade uma sala virtual até o encerramento oficial da cerimônia e mantenha os seus microfones desligados e só ligue no momento de suas falas. Saudamos as autoridades aqui presentes. O magnífico reitor, professor Evandro do Nascimento Silva. A vice-coordenadora do curso de música, professora Cláudia Elise Ferreira dos Santos. E professora Thaís Bonfim de Jesus. Destacamos a participação remota da coordenadora do curso de Licenciatura em Letras Vernáculas, professora Neumira Moreira da Silva. Nesse momento, faremos a apresentação dos formandos do curso de Licenciatura em Letras Vernáculas, turma 2019.2, que estão participando desta cerimônia remotamente por videoconferência. Adele Rose de Lima Ferreira Oliveira. Adriele Cruz Bastos. Amanda da Conceição Dutra. Anália Nascimento dos Santos. Bárbara Bispo Gomes.
Daiana Gomes da Silva Santos. Danilo Mascarenhas Bittencourt. Fabrício Lima Oliveira. Jéssica Mascarenhas Lima. Joab da Silva Barbosa. Jonathan Souza Miranda. Laura da Cunha Ferreira. Letícia de Oliveira Cerqueira. Luane Pessoa Ramos. Luciara Rocha Deiró. Ludmila do Nascimento Gomes. Maria Helena Santos de Cerqueira Rodrigues. Mirailso Ferreira Gomes. Misla Antônia Lima Cordeiro. Milena Janes de Oliveira Santos. Rosilene de Jesus Vieira. Samila de Cássia da Silva Santos. Stephanie Bispo de Jesus. Tassiane Barbosa do Reis Lima. Tatiana dos Santos Gomes. Itaís Ribeiro Nascimento. Nesse momento, faremos a apresentação da formanda Sayonara da Silva Soares Ferreira, do curso de Licenciatura em Música, turma 2019.2, que está participando desta cerimônia remotamente por videoconferência. Convidamos o magnífico reitor, professor Evandro do Nascimento Silva, para a abertura da cerimônia. Declaro instalados os trabalhos solenidade de colação de grau. Convidamos a graduanda Misla Antônia Lima Cordeiro para, em nome da turma, prestar o juramento de licenciatura em letras vernáculas. A juramentista e os demais formandos deverão ficar de pé e estender a mão direita e, ao final do juramento, deverão ligar seus microfones e falar que eu prometo. Os demais formandos deverão ser invocados manualmente para falar eu prometo. Prometo, no exercício da minha profissão, cumprir fielmente a honra das letras e do magistério, quanto permitam as minhas forças pela educação nacional e pela grandeza do Brasil. Eu prometo. Adele Rose de Lima Ferreira Oliveira. Eu prometo. Adriele Cruz Paz. Amanda da Conceição. Eu prometo. Anália Nascimento. Bárbara Bispo Gomes. Eu prometo. Anália Nascimento dos Santos. Bárbara Gomes. Eu prometo. Daiana Gomes da Silva Santos. Eu prometo. Danilo Mascarenhas Bittencourt. Fabrício Lima Oliveira. Eu prometo.
Jéssica Mascarenhas Lima. Eu prometo. Joabe da Silva Barbosa. Joabe da Silva Barbosa. Você deverá ligar o microfone. Eu prometo. Jonathan Souza Miranda. Eu prometo. A senhora. Laura da Cunha Ferreira. Eu prometo. Letícia de Oliveira Cerqueira. Eu prometo. Luane Pessoa Ramos. Eu prometo. Luciara Rocha Deiró. Eu prometo. Ludmila do Nascimento Gomes. Eu prometo. Maria Helena Santos de Cerqueira Rodrigues. Eu prometo. Mirailson Ferreira Gomes. Milena Janes de Oliveira Santos. Eu prometo. Rosilene de Jesus Vieira. Eu prometo. Camila de Cássia da Silva Santos. Eu prometo. Stephanie Bispo de Jesus. Eu prometo. Taciane Barbosa dos Reis Lima. Eu prometo. Tatiana dos Santos Gomes. Eu prometo. Itaís Ribeiro Nascimento. Eu prometo. Convidamos o magnífico reitor, professor Evandro do Nascimento Silva, para a outorga de graus concluintes da turma de licenciatura em Letras Vernáculas, com a portaria 86, de 30 de abril de 2020. Eu, Evandro do Nascimento Silva, reitor da Universidade Estadual de Feira de Santana, no uso da autoridade que me conferem as leis do Estado e da República, e tendo em consideração os resultados alcançados no curso de licenciatura em Letras Vernáculas, pelos formandos Adele Rose de Lima Ferreira, Adriele Cruz Bastos, Amanda da Conceição Dutra, Anália Nascimento dos Santos, Bárbara Bispo Gomes, Dayana Gomes da Silva Santos, Danilo Mascarenhas Bittencourt, Fabrício Lima Oliveira, Jéssica Mascarenhas Lima, Joabe da Silva Barbosa, Jonathan Souza Miranda, Laura da Cunha Ferreira, Letícia de Oliveira Cerqueira, Luane Pessoa Ramos, Luciara Rocha Deiró, Ludmila do Nascimento Gomes, Maria Helena Santos de Cerqueira Rodrigues, Mirailson Ferreira Gomes, Nisla Antônia Lima Cordeiro, Milena Janes de Oliveira Santos, Rosilene de Jesus Vieira, Sâmbila de Cássia da Silva Santos, Stephanie Bispo de Jesus, Taciane Barbosa dos Reis Lima, Tatiana dos Santos Gomes, Itaíce Ribeiro do Nascimento, o grau de licenciado em Letras, para que possa gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a esta condição. Parabéns, mais novos licenciados em Letras Vernáculas formados pela UFES. Convidamos a graduanda Sayonara da Silva Ferreira para, em nome da turma, prestar o juramento do curso de Licenciatura em Música.
Perdão, música. A juramentista deverá ficar de pé, estender a mão direita e, ao final do juramento, deverá falar: eu prometo. Mas eu não estou ouvindo. Tá ouvindo, não? Então, peça aí. Sayonara, a gente não ouviu você fazendo julgamento. Não estamos ouvindo. Está sem áudio. Tente aumentar o volume do microfone. Não. Agora continua sem ouvir. Tire o microfone. A gente continua sem ouvir. Você vai ter que reconectar. Você finaliza sua sessão na sala e depois você entra novamente. Pessoal, eu peço que vocês aguardem um minuto, que é a formada do curso de música para a reconexão. Como ela é a única formada do curso, a gente precisa aguardar. Sayonara? Continua sem aula. Oh, pede para ela tirar. Tirar o microfone, sair da sala e entrar de novo. Sayonara. Pronto. Você mexeu em alguma coisa aí que a gente ouviu? Não. Sayonara, tenta finalizar novamente a sessão e reconectar sem fone. Aí você utiliza o áudio do aparelho mesmo. Mas você tem que tirar o fone do computador celular. Você já retirou o plug? Pronto, agora saia da sala e reconecte novamente. Ela disse que para ela...
Aumenta o som do seu aparelho aí, ou do computador. Sayonara, você pode tentar fazer a conexão pelo seu celular. O mesmo link que você utilizou para entrar na sala pelo computador, você pode utilizar para entrar no celular também. A gente está conseguindo te ouvir. Pelo celular, tá me ouvindo? Então, sim, agora você tem que desabilitar o áudio do PC para não dar microfonia. Espera aí. Então, agora eu posso contigo. Agora deu certo? Deu. Pronto. Deixa eu fazer aqui. Bota aqui. Ó. Não, vai para lá. Então, posso fazer a leitura? Pronto, pode iniciar. Prometo, no exercício do magistério da minha profissão de músico, atuar com dignidade e ética, procurando garantir e contemplar a democracia, a liberdade, a diversidade dos modos de fazer e a música, e a promoção do ensino e da produção musical nos diferentes âmbitos sociais. Eu prometo. Convidamos o magnífico reitor Evandro do Nascimento Silva para outorga de grau à concluinte da turma de música em conformidade com a portaria 86, de 30 de abril de 2020. Eu,
Evandro do Nascimento Silva, reitor da Universidade Estadual de Feira de Santana, no uso da autoridade que me conferem as leis do Estado e da República, e tendo em consideração os resultados alcançados no curso, confiro a Sayonara da Silva Soares Ferreira o grau de licenciada em Música, para que possa gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a esta condição. Parabéns, Sayonara. É com honra que anunciamos a palavra ao magnífico reitor da Universidade Estadual de Feira de Santana, professor Evandro do Nascimento Silva, para saudar os mais novos licenciados em Letras e licenciados em Música e, em seguida, encerrar a cerimônia de colação de grau. Bom dia a todos e a todas. Bom dia aos nossos queridos mais novos licenciados formados pela UFES. É um momento de muita satisfação estarmos aqui realizando esta colação de grau, que é um fechamento de um ciclo na trajetória acadêmica de vocês. Quero cumprimentar os que estão aqui fazendo parte da mesa. Quero cumprimentar a chefe de gabinete, a professora Thais Bonfim, a vice-coordenadora do curso de Música, a professora Cláudia Elisiane Ferreira dos Santos. Quero saudar também as equipes da Assessoria de Comunicação, da Assessoria de Informática, da Secretaria Especial de Registro de Diplomas e do Cerimonial Universitário, que estão dando o suporte e o apoio para que esta solenidade aconteça. Nosso muito obrigado a esse trabalho. Bom, vocês agora são licenciados e futuros professores, profissionais da educação em um país que precisa ainda avançar muito na educação. Certamente tivemos avanços e conquistas, mas nós vivemos um período em que a educação sofre retrocessos, ataques e também nós vivemos um processo de desvalorização do conhecimento, atrelado à negação da ciência, inclusive por algumas de nossas autoridades. Por isso, mais do que nunca, o papel do professor, o papel da educação é importante para avançarmos no processo civilizatório do nosso país. Um país que ainda tem muita desigualdade social, inclusive a desigualdade de acesso à educação. Nós precisamos lembrar que nesse país ainda temos 13% de analfabetos e que nesse país muitos jovens não concluem o ensino médio. E precisamos lembrar que somente nessa última década as universidades públicas se tornaram mais democráticas e mais acessíveis a uma boa parcela da população. Na Bahia, apenas 10% dos jovens entre 18 e 24 anos têm acesso ao ensino superior, no sistema público e no sistema privado. Portanto, cada um de vocês aqui, nessa faixa etária, faz parte apenas de um em cada 10 jovens da Bahia que chegaram a uma universidade. De certa forma, o que parece ser um direito universal e que não deveria ser negado a ninguém, se constitui, de certa forma, um privilégio. Esse privilégio, portanto, traz uma grande responsabilidade para vocês. Vocês foram formados em uma universidade pública, custeada por recursos públicos, e uma instituição que não visa lucro, nem visa satisfazer necessariamente aos interesses do mercado. A universidade pública tem o papel de pensar a sociedade, e não uma sociedade qualquer. A universidade pública é uma instituição social e, portanto, ela tem o dever de pensar uma sociedade melhor, uma sociedade para todos, uma sociedade que não seja para a minoria. Uma sociedade que ensine a seus filhos e às suas filhas que não sejam intolerantes, seja no aspecto da religião, seja
no aspecto da convivência política. Uma sociedade que precisa ensinar a conviver com as diferenças. As diferenças de raça, de cor da pele, de orientação sexual. Não podemos aceitar discursos conservadores que inibam que a educação possa ser libertadora, emancipadora, inclusiva e acolhedora de todos na sociedade, independente de credo, independente de raça, independente de condição social, de gênero ou de orientação social. Como educadores, nunca se esqueçam de se nortear por ensinar baseado no pensamento crítico, que vocês possam trazer a seus educandos a condição de analisar, interpretar a sua realidade, de compreender em que realidade vivem e de se tornarem sujeitos de sua história. Que os educandos que estiverem sob os seus cuidados possam ser, ao mesmo tempo, sujeitos da construção de uma sociedade melhor e de um país melhor também. Não é pouca responsabilidade que vocês têm. É uma responsabilidade muito grande das dívidas históricas que nosso país tem com o nosso povo, sobretudo na educação. Na Universidade Estadual de Feira de Santana, vocês viveram 4 ou 5 anos em um espaço plural, em um espaço diverso, vibrante, academicamente falando. As oportunidades formativas que vocês tiveram foram bastante variadas. Aqui, vocês puderam participar da pesquisa em programas de iniciação científica, puderam participar da monitoria em disciplinas de graduação ou de projetos de extensão universitária, ou ainda dos nossos processos formativos para licenciandos nos programas PIBID e residência pedagógica. E essa universidade, quero destacar, tem também um programa de internacionalização universitária, em que 50 estudantes por ano podem ir para um semestre em universidades estrangeiras para realizar intercâmbio. Não são todas as universidades que têm um programa de internacionalização tão arrojado. Além dos seminários, dos simpósios, das semanas de curso, dos ricos debates que sempre acontecem na UFES. Portanto, vocês receberam aqui todas as condições para terem uma formação de excelência, de qualidade, de serem profissionais competentes, de serem profissionais com todo o potencial para fazer a diferença na nossa educação e na nossa sociedade. Desejo que vocês tenham muito sucesso na caminhada de vocês daqui para frente. Só vai depender de vocês. As condições vocês receberam na UFES. Portanto, confiem em vocês mesmos. Confiem no potencial que vocês têm e o sucesso virá. Esse sucesso, destaco, não pode ser visto sob o ponto de vista do individualismo. O sucesso, acima de tudo, deve ser da coletividade e que vocês pensem sempre nessa coletividade. Eu desejo a vocês muita felicidade, comemorem esse momento com seus familiares, com seus amigos, sejam felizes, se realizem, sejam sujeitos da sua história, tomem a sua história, o seu destino nas suas mãos. Vocês são capazes disso. Um grande abraço para todos vocês, para todas vocês, um beijo enorme no coração e o mundo será de vocês. Grande abraço. Obrigada. Neste momento, para cumprir o nosso rito, declaro encerrados os trabalhos desta solenidade de colação de grau e parabéns mais uma vez a todos vocês. Muito obrigada. Obrigada. Estou formado, obrigada, galera. Obrigada. Amém, obrigada. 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 Parabéns, meu povo. Parabéns por felicidade. Obrigada, prova. Olha, obrigada, prova. Parabéns, valeu, obrigado.